Eu escrevo tanto desde moleque, desde 14 anos de idade, que eu faço cordel, e às vezes eu gosto de misturar alguma coisa que eu escrevi sobre um tema e outro, enfim. E eu, quando fui falar de amizade, eu me lembrei da vida, né? E uma vez eu disse, escrevi um poema que diz assim: a vida é uma corrida que não se corre sozinho, que vencer não é chegar, é aproveitar o caminho, sentindo o cheiro das flores e aprendendo com as dores causadas por cada espinho. Não dá pra correr sozinho nessa corrida véia doida, não. Por isso que eu falo de amizade assim. É justo quando um espinho perfura seu coração, que você se aperreia por um amigo, um irmão, um conhecido, um parente, que sinta o que você sente e que lhe estenda uma mão. O mundo, meu povo, o mundo gira, tritura, feito um perverso moinho, cava buraco, põe pedra no meio do seu caminho. E nessa dura jornada tem muita pedra pesada que não se tira sozinho. Avalie só o peso da pedra da solidão, da derrota, da tristeza, da dor, da decepção, de tantas pedras que a gente vai enfrentar pela frente, quer você queira ou não. E não adianta desviar deixando a pedra para trás. Se lembre que o mundo gira num movimento voraz e lhe obriga a voltar para dessa vez enfrentar o que lhe tirou a paz. E é aí. É aí nesse momento confuso, fraco e cansado, que ao invés de olhar para frente, o cabra olha pro lado. E o medo se faz ausente, pois tem gente com a gente, mesmo tudo dando errado. Tem gente que lhe diz tudo o que você precisa ouvir, sem sequer abrir a boca, fazendo você sentir que por mais que seja duro, que o caminho seja escuro, a gente tem que seguir. Tem gente que lhe entende, às vezes sem concordar, que aceita os seus defeitos sem precisar lhe mudar. E mesmo que você erre, esse alguém não vai julgar. Afinal, gente precisa de gente para sentir cumplicidade, sentir amor, confiança, segurança, lealdade. Cada um faz seu caminho, mas é raro alguém sozinho encontrar felicidade. Que o amor seja presente, que sempre lhe fortaleça, que a vida lhe dê amigos, que você sempre agradeça. Que a cada sofrimento, esse belo sentimento nasça, cresça e permaneça. Vocês perdurem, viu? Como ele falou. Obrigada. Lindo, Braulio. Obrigada, viu, amigo? Muito bom. Muito bom ter você como amigo.